Fala pessoal, Daniel Ferreira aqui da empresa Máquinas Versáteis, fabricante da serraria portátil Vectron. Hoje eu estou aqui no nosso setor de teste e regulagem de equipamento para mostrar para vocês a limpeza da tora. Nós estamos aqui hoje com uma mangueira, é uma árvore caída, morta, de um vizinho nosso que cedeu para a gente para estar fazendo esse trabalho com a autorização do meio ambiente. Então nós vamos mostrar hoje a importância de fazer essa limpeza da tora para poder tirar as peças já 100%, tanto para comercialização como utilização na sua propriedade. Vamos lá?